Change play. E aí, pessoal, bem-vindos ao canal DigPlay, quem fala é o Diego. Estamos de volta para mais um DigPlay News, nesse formato, para mostrar algumas coisinhas aqui na tela que vai ficar melhor. E claro, porque eu tô sem tempo, vocês devem ter percebido que o canal ficou um pouquinho aí, meio que sem vídeo diariamente, mas é aquilo, não teve muita notícia não, tá, galera? Eu fiquei sem tempo de gravar gameplay, fazer live, estou devendo para vocês a live de Zelda Miniscape. Galera, tá difícil, tá complicado, não tá nada favorável, então tá difícil aí, mas tá tranquilo, vou fazer essa live ainda, podem ficar sossegados. Vamos falar um pouquinho sobre a notícia que rolou aí, beleza? Vamos começar falando um pouquinho de NX e Ubisoft. Uma parada rápida, nem cabia fazer um vídeo só de NX, por isso que eu resolvi colocar aqui no DigPlay News, beleza? O CIO da Ubisoft falou sobre suporte ao NX, tá? E sobre a estratégia que ele teve lá com o Wii U. A gente já sabe que teve uma notícia anterior do carinha da Ubisoft também falando sobre o NX e tal, que achava que era muito promissor, que era suporte a ele. E que acreditaria que... Ah, tá ali, ó. É o Alan Corey. Eu fiz um vídeo sobre isso. Que o NX iria recapturar os donos do Wii U, né? Os jogadores do Wii, do Wii, desculpa. É, então, mais, esse é mais um dos motivos da gente pensar que o NX poderia ser voltado pro casual. Lembra? Tem até um vídeo aqui no canal só sobre NX e casual que eu falo sobre isso. Dessa vez, foi o Yves Guillemot, não sei como é que se fala, o CEO da empresa. Ele chegou e falou o seguinte, na verdade a Game Informer estava entrevistando ele, chegou e perguntou pra ele se a Ubisoft estaria lá presente no lançamento do NX, se ele daria suporte a ela. Aí ele falou que sim, que a expectativa de suportar a Nintendo é real e que a Nintendo é uma das melhores parceiras do mundo. Rasgou cedo aí pra Nintendo. A Ubisoft chegou e falou que sim, que vai dar suporte ao NX e que sim, porque a Nintendo é show de bola, é sangue bom e vai dar suporte sim. Na mesma entrevista, o Guillemot, deve ser Guillemot que se fala, é francês, né? Falou sobre as lições aprendidas do Wii U, né? E a estratégia que ele tomou para adaptar o seu público. Ele falou que... Que eles não, assim, ó, we could see, nós percebemos que não vendeu, que o Wii U não vendeu tão rápido, tanta quantidade quanto eles esperavam. Então a gente se organizou nas outras plataformas. Com o Wii U nós relançamos o Rayman 2D. Isso foi muito, foi uma coisa muito boa para, é uma marca muito boa para os fãs do Wii U. Se você se lembra, ele falou, se você se lembra, ele seria exclusivo para o Wii U, mas a gente, nós fizemos ele para multiplataforma quando a gente viu que o console não estava vendendo rápido o suficiente, né? Mas o Wii U se saiu bem, no final das contas, que ele falou, e continua sendo uma máquina da Nintendo com grandes franquias. E que venderam bastante cópias de Just Dance. O que ele quis dizer basicamente é o seguinte: o Wii U não vendeu bem, nós vimos que o Wii U não estava vendendo bem para o público em geral, resolvemos investir nele no público que tinha ali e lançou só Just Dance, né? Em outras palavras, não vai perder dinheiro fazendo port para o console. A gente viu que o Watch Dogs demorou uma vida para sair, né? E quando saiu, saiu todo zoado. Então a Ubisoft saiu, tipo, ela tentou. Meia boca, tá? Porque eu já falei várias vezes que Zombie U foi um lançamento, assim, bem meia boca. Gráficos de início de sétima geração. O jogo, legal, usou o gamepad bem, mas é muito enjoativo, no meu ponto de vista, tá? É um terror maravilhoso, é um survival horror muito bom. A jogabilidade é boa, só que a história é muito fraca e as missões são muito fracas. Você não tem o personagem principal fixo, isso acaba perdendo carisma demais. Então, eu achei o Zombie U muito, muito mediano, tá? Eu já falei aqui, eu dou entre 6,5 e 7 pra ele de nota. Mas enfim, parece que a Ubisoft está esperando sim dar suporte pra NX, nem que seja apenas com o Just Dance. Afinal, o Just Dance 2017 foi anunciado para a NX, o único jogo oficialmente anunciado para a NX nessa E3 que rolou. Beleza? Então podemos esperar aí a Ubisoft, a Warner, pelo menos as duas, né? No outro vídeo eu falei sobre a Warner. Pelo menos com Just Dance e Lego que já existe para o Wii U, elas vão estar lá. Agora, se vai ter algum outro suporte além disso, é uma dúvida, né? Beleza, vamos sair dessa informação aqui do NX e vamos partir para Splatoon. É com muito pesar, com muita dor no meu coração,
que eu vim anunciar pra vocês que o último Splatfest de Splatoon foi agendado para o dia 22 de julho. É isso mesmo, o último Splatfest. Infelizmente, a Nintendo não vai dar mais suporte a esse tipo de evento. Vamos falar só um pouquinho sobre isso, depois eu comento, tá? Então, dia 22 de julho, às 6 da manhã, no horário de Brasília, o último Splatfest de Splatoon irá começar. O tema será Collie versus Marie, tá? E ele vai terminar dia 24/7, às 6 da manhã. É, vale lembrar, galera, que vai ser mundial. Então, o Splatfest, geralmente, ele é dividido em regiões. Teve um ou dois que foi mundial. É dividido em Japão, Europa e Américas. Dessa vez, vai ser todo mundo geralzão num braço só. Vamos jogar juntos aí, time Collie versus time Marie, tá? Vai ter uma atualização do Splatoon, a 2.9.0. Ela vai ser no dia 5 de julho, pra poder habilitar os amigos novos, os amigos da Collie e da Marie, e ajustar alguns balanceamentos no multiplayer em algumas armas, tá? Outra coisa, skin de Collie e Marie vai estar disponível, já está disponível, não lembro bem, num evento para Super Mario Maker, tá? Então a gente vai ter as skins dela, vamos poder fazer uma fase completa de Splatoon no Super Mario Maker. Tranquilo? Um último adendo sobre essa notícia é que na Europa parece que vai rolar nesse período do Splatfest um desconto no jogo de 25%. Então se você por acaso não tem Splatoon e tem um console europeu, tem um Wii europeu, a hora é agora, 25% de desconto no Splatoon. Galera, deixar uma coisa bem clara, que a Nintendo está deixando de dar suporte ao Splatfest. Em nenhum momento ela chegou e falou que vai deixar de dar suporte no online do Splatoon. Eu vi muita gente falando, acabou com o Splatfest, então daqui a 5 meses, daqui a 3 meses vai acabar com o suporte do Splatoon. Não, galera, não. Eu não acredito que isso vá acontecer tão cedo. Por quê? Splatoon é uma nova IP de grande sucesso da Nintendo. Foi muito bem recebida pela crítica, foi muito bem recebido pelos fãs, pelos donos do Wii U, e a Nintendo não vai matar o online desse jogo precocemente. Pra quem não se lembra, Splatoon foi lançado em maio de 2015, sendo que até dezembro de 2015 ele estava sendo system seller. No Natal de 2015, faltou jogo e faltou bundle do Splatoon para ser vendido no Japão e no Ocidente. Então o jogo vendeu muito bem nesse. É muito difícil você ver um jogo vender tanto assim num intervalo tão grande. Geralmente o jogo lança um mês, no segundo mês ele já dá uma enfraquecida e daqui a 4 meses ninguém mais fala sobre o jogo. Diferente de Splatoon. Até porque ele ganhou o Game of the Year em jogo de multiplayer online e jogo de shooter, né? Então, é um jogo que foi muito bem aceito, como eu falei, pela mídia, pela crítica. E a Nintendo não deve terminar o suporte dele online, até porque o foco do jogo é online, até ela finalizar os serviços do Wii U. A Nintendo já deixou claro que o Wii U está vivo nesse ano fiscal de 2017. Ou seja, até março de 2018... nós teremos suporte ao Wii U, nem que seja apenas as funcionalidades online dele, né? Então, não espere que Splatoon será desligado antes de março de 2018, porque a Nintendo já deixou claro que o Wii U tem suporte até lá. Beleza? Entendido? Vamos para a próxima notícia, então. Saída da notícia de Splatoon, vamos falar de Pokémon. Foram anunciados alguns novos Pokémons em vídeo ou em revista da Corocoro, não lembro agora. Aí foram divulgados, tá? Eu vou mostrar a imagem pra vocês. Esse site é muito bom, galera. O Wii U Brasil, eles não colocam todas as notícias, principalmente rumor. Eles não gostam de botar muito rumor. Mas, geralmente, quando eles lançam uma notícia, eles lançam ela bem completinha. Eu vou pegar daqui e mostrar a imagem pra vocês. Esse é o Pokémon Tapu Koko. Ele é do tipo elétrico e fada. Ele é uma divindade guardiã da ilha Melemele, uma das ilhas da região de Alola. Então, quem tava preocupado aí, já foi dito isso. Mas quem tava preocupado que esse Pokémon novo, Pokémon Sun e Pokémon Moon, ia viver só naquela ilhazinha, a Lola, não, vai ter mais, vai ser tipo um arquipélago. Beleza? Então é isso aí, blá blá blá, tá? Ele tem os poderes especiais, depois você dá uma olhadinha lá nessa notícia pra você ler todos os detalhes. O Pokémon Charjabug, ele é a evolução do Grubbin, é um que foi mostrado lá na E3, não sei se vocês lembram. Ele é do tipo inseto e elétrico. Ele é um novo Pokémon da região de Alola, revelado no mês... Ah, tá, é a evolução daquele lá que eu falei, como eu falei. A habilidade dele é Battery, permite levar o poder dos golpes especiais dos aliados. Esse Pokémon que eu achei muito engraçado, cara. Esse Pokémon pra mim é um Pokémon ônibus. Não parece uma miniatura de ônibus? Isso aqui tá muito zoado. Mas é isso aí. Aí o Charjabug é a evolução daquele Pokémon lá, que é tipo uma lagartazinha. E
tem o VikaVolt, que é do tipo inseto elétrico também, que é a evolução do Charjabug, ou seja, um ônibus vira esse besouro, sei lá, com umas pinças muito loucas. Ele é uma fortaleza que se movimenta pela floresta, deve ser bem, a carapaça dele deve ser bem dura, assim, sabe? Deve ter uma defesa bem alta. Beleza? Próximo Pokémon é o normal dragão chamado o nome de Drampa. É o dragão do História Sem Fim, parece, né? É o dragãozinho, ele vive sozinho nas montanhas, de 3 mil metros acima do nível do mar. Tem a habilidade Berserk, o Special Attack desse Pokémon subirá por uma unidade quando sua vida fica menos da metade. Legal. Conforme você vai perdendo vida, ele vai ficando mais forte. Aqui nós temos o Peixe Brushes. Água Psíquico parece mais o peixe maquiado, sei lá, um peixe palhaço, não sei, tá mega maquiado, uns cílios aqui, né? Sei lá que porra de Pokémon é esse. O Brushes emite um forte poder psíquico da protuberância em sua cabeça, ou seja, essa anteninha aqui dele é todo o tipo, é antena psíquica, alguma coisa assim do tipo, que dá todas as habilidades pra ele. O próximo Pokémon é o Cutiefly, ele é tipo inseto e fada. Ele pode detectar aura de seres vivos, incluindo pessoas, Pokémon e plantas. O próximo Pokémon é o Togedemaru, elétrico metal. Ele é um Pokémon bem gordinho que acumula eletricidade e armazena. A ponta da cauda é como se fosse um para-raio, ou seja, é um parente do Pikachu aí, vai. Rockruff, que é a coisa mais cuti-cuti meiga que existe, é um cachorrinho que tem um ótimo olfato e uma vez que sente um odor ele nunca esquece. Show, né? E o último, esse aqui é o Komala, que ele é um Pokémon tipo normal, ele vive dormindo, ele faz tudo dormindo, ele ataca, anda, come, e os status não funcionam nele, porque ele já tem o status de dormir normal, então nada de status vai funcionar nele, beleza? Vai ser introduzido no Pokémon Sun, Pokémon Moon, as formas do Zygarde, essa forma aqui, que é a forma tipo de célula, também vai ter no Pokémon Sun e Pokémon Moon, a fórmula 50%, que é do tipo dragão terra, a fórmula 10%, que é dragão terra também, e a Zygarde forma completa, que é dragão terra. Pra quem tá se perguntando sobre essas formas aqui, procura aqui no meu canal, aqui no Digiplay, Zygarde, suas formas, Pokémon, uma coisa assim, que eu tenho um vídeo só falando sobre elas, beleza? Então é isso, galera, fechando aqui com Pokémon, eu fecho esse Digiplay News aqui, espero que tenham gostado. Mais uma vez, galera, não estamos tendo muitas notícias, tá? Se você quiser ficar sabendo mais rapidamente das coisas que tá rolando, acessa meu Twitter, twitter.com/canaldigplay, lá eu deixo as notícias mais fresquinhas. Tudo bem que eu não tô conseguindo atualizar muito bem eles não, mas eu deixo as notícias lá mais atualizadas que no próprio canal, tá? Não se esqueça também, canal Digiplay tá no Facebook, Instagram, Snapchat, tudo canal Digiplay, galera. facebook.com/canaldigplay, o twitter.com/canaldigplay, o Instagram é canal Digiplay e o Snapchat também, que você fica por dentro do que acontece aí também nas outras redes sociais, beleza? Gostou do vídeo, curta, se inscreva no canal, inscreva-se, muito importante o crescimento do canal que você se inscreva. Se tem algum amigo que gosta de Nintendo e o 3DS, gosta de gameplay, convide ele pra cá, pede pra se inscrever e fazer parte do canal junto com a gente. Até o próximo vídeo de notícia, live, gameplay. Valeu, galera. Fui!